E aí, galera, tudo bem? Estamos aqui de novo no Decesso World, pessoal. Vamos fazer o último vídeo do ano de 2021. Vamos fazer um lançamento de um armamento, mas o principal será o reabastecimento aéreo, porque vai ser durante a noite. O título deve ser alguma coisa assim. Então vamos lançar algum armamento noturno e depois vamos fazer um reabastecimento com o AV-8B na de ataque. Todo mundo sabe que o reabastecimento dele durante o dia já é meio complicado, imagina à noite, né? Com aquela mangueira passando à sua esquerda aqui, você não poder olhar para ela. Como o vídeo anterior ficou grande, eu vou carregar aqui mais rápido possível para ver se fica um pouco menor. Por isso acompanha aí. Beleza, beleza. Já estamos dentro da aeronave aqui. Só eu configurar rapidinho aqui, pessoal, para a gente ganhar tempo. Pera aí. Preset 6. Vamos ver se os mancebos tá lá hoje. É mesmo? Beleza, autorizou. Já que é noite, não vou usar retrovisor, né, pessoal? Deixa eu ver aqui. Tá tudo ok, tudo ok. Bora lá, let's fly. Vamos voar rapidinho, que senão o vídeo fica longo. Se mova, amigão. Pera aí, deixa eu dar uma ajuda pra ele. Agora você vai, né? Bora, amigão. Beleza. Bora. Let's fly. Vamos voar, vamos voar. Agora melhorou. Não vem ninguém. Ninguém à vista, mas mesmo assim, né? Posso? É, esse pessoal aqui é meio lerdo. Pera aí, pessoal. Enquanto o pessoal tá dormindo lá na torre, a gente se prepara aqui. Ó! Oh! Foi só falar. Só testar um negócio que eu devia ter testado lá dentro do hangar, fi. A sonda. Como é que eu vou reabastecer? É foda. Bora lá. Let's fly. Vamos voar, pessoal. Potência máxima. Subindo.
Silêncio, por favor. Vamos ligar o piloto automático, né? Anel de ferro, né? Segura aí, peão. Luz de navegação desligada. Tudo ok. Deixa eu pegar a colinha aqui do meu brief. Pera aí. JTAC, rádio 2, frequência 1. Opa, desliga isso aqui. Frequência 1. Bora lá. Opa. JTAC, 15 minutos. É mesmo? Obrigado. Não marca, só vai dar as coordenadas. Em outras palavras, eu que me viro. Briefing de mensagem, pessoal. CAS, use T1. Beleza, T1. Vamos trocar o waypoint aqui. P1. Vamos sair dessa página aqui. Vamos marcar ele bem aqui, olha ele aqui, ó. Só tirar o zoom aqui. Olha ele aqui, ó. À minha direita. Nesse zoom aqui já vai dar para ver. Só trocar esse aqui que eu não vou precisar mais. Pera aí. Vamos ligar já o armamento. Modo AG. Só dá um brilho aqui, senão vocês não enxergam, né? Mas. Automático. Vamos virar à nossa direita. Bora lá. Continuar. É mesmo? Alvo à vista. Só trocar esse mapa aqui. Agora sim. Nove linhas. 1,000, Bravo, Sierra 3, 4, 0, 4, 4, 0. O armamento que estou usando é de GPS, então ele vai acertar o waypoint que foi criado ali pelo JTAC nas coordenadas. Vamos marcar o alvo para o sensor. Um, dois, três. Beleza. A linha vermelha.
Vai ser moleza. Deixa eu dar uma acelerada aqui. Eu vou lançar as duas para não estar carregando o preço desbalanceado na aeronave. O objetivo principal do vídeo aqui é o ré, viu, pessoal? Só estou lançando as bombas aqui para não perder tempo. Bomba descendo! Uma. Duas. Cadê as meninas? Beleza, deixa elas ir. Vamos ver se a gente acerta o alvo. Se não acertar, não tem problema, não. O objetivo aqui do vídeo é fazer o reabastecimento. As bombas ali é só um crédito. Se o JTA se responder, porque acertou. Se não responder, porque errou. Ai, ai, ai. Já era pra ter chegado lá. Alô? Não, tá descendo ainda. Eu que tô desesperado. Bom, se ela não caiu até agora, porque não vai acertar, filho. Oh, acertou, filho. Eu achava que não. Deixa eu ver isso lá embaixo. Pera aí. Vixe, que barulho é esse? Pera aí. Ah, acertou sim. Alvo destruído. É, como eu falei, isso aqui era só um prêmio, pessoal. Agora vem a missão, que é o Revo, né? Dia, noite, dia, noite. Agora, deixa eu pegar minha colinha do brief. Vamos mudar para o Waypoint. Dois, beleza. Só apontar o rumo lá. Mudar o sistema. Agora é navegação. Lancei minhas bombinhas de costume. Agora vou fazer um reabastecimento ali. E o céu já tá parecendo um breu. É bem provável que quando chegar no avião tanque já vai estar com visibilidade zero. Então não vai ser possível usar o óculos. Deixa eu só configurar o tacan aqui. O tacan do Revo é, no meu caso, é 33X. TCN ligado AAA. 33, enter. A ele aqui, ó. Só colocar no dia aqui. A ele ali. TCN. Essa setinha aqui para baixo, ó, é o rumo do Tacan. E o DM é a distância. Copiou? Só colocar isso aqui nessa posição. Beleza. O rádio, no meu caso, é o preset Revo 18. Esse aqui zera. 18. Beleza, vou precisar disso aqui mais não. 25 milhas. É. Texaco.
Onde você tá, amigão? Que altura? Ai! R$ 19.000, filho. Tem que subir. Vamos subir. Tô 17. Avião tanque está à minha direita. Só dá um zoomzinho aqui pra vocês. Ih, ficou, foi pior. Agora o avião tanque ficou lá na borda, filho. Dá uma acelerada aqui, pessoal. É, agora eu tô com 6 mil libras. Eu tenho de colocar o combustível interno e os dois tanques externos que estão vazios. Dá uma olhada lá. Aí, ó. Esses tanques ali estão vazios. Senão não tem graça, né, pessoal? Opa. Conversei fiado e passei da altura. 19 milhas. Então, quando eu encher o tanque, deixa eu pegar minha colinha aqui, dá 11.700 libras. Ah, eu já tô vendo ele no horizonte, não sei se vai dar pra vocês verem. Deixa eu dar um zoom aqui pra vocês verem. Aí ele aqui, ó. É, tá tão ruim assim não. Último vídeo do ano, pessoal. DCS World AV-8B NAD ataque. Lançamos duas bombinhas. Agora vamos fazer um reabastecimento aéreo noturno. E todo mundo sabe que o revo aqui no Sirhel é o terror, filho. Durante o dia já fica difícil acertar aquela mangueira. Imagina a noite. Se eu não falho a memória, o vídeo anterior, ele tava melhor que esse aqui, filho. Mas bora lá. R$ 15.000, eu tô vendo ele lá no horizonte. Daqui eu tô vendo, não sei se vocês vão ver. Eu vou colocar no mouse aqui, ó. Tá vendo aqui no HUD? É aquele pontinho ali, ó. Espero que o mouse esteja sendo gravado, filho. Agora que eu lembrei, filho. Ai, ai, ai. Esse programa gravador aqui da AMD não grava, não tá querendo gravar o mouse aqui dentro da aeronave. Tem isso também. Vou acabar tendo de arrumar outro gravador, filho. Alô, tô aqui. Sete milhas, seis milhas. Quando você for reabastecer, se tiver muito escuro, se for a aeronave, só vai ligar as luzes dela em torno de uma milha, 0.8, 0.4. Pelo menos no beta foi. Eu acho que esse aqui é o DCS normal. Ei, o cara tá fazendo curva, fi. Se não fala a memória, ele é aquele Vzinho ali. Deixa eu ver se o óculos ajuda aqui. Ajuda nada, fi. Tô enxergando porra nenhuma com óculos. Ele falou 19 mil pés, né? Pera aí. É esse mesmo, ele tá na minha frente ali. Deve ser aqueles Vzinhos ali, ó, do infravermelho. Foca com esse óculos que você não enxerga nada, filho. Já vou ligar a sonda. Ah, ele mesmo. Ih,
Vai passar. Ai, ai, ai. Passa não, filho. Senão eu tenho que dar a volta, filho. Ô, meleca. Fui ligação e esqueci do avião tanque, filho. Pera aí. Vai, filho, passa. Passa. Alô, passa pra direita. Obrigado. Desculpa aí, pessoal. Vacilei. Vacilei de novo, né? Ultimamente ando vacilando demais, filho. Final do ano é assim mesmo. Deixa eu subir aqui. Final do ano é assim mesmo. Você fica relaxado, filho. Vamos aproveitar que tá aqui perto. Olha lá, tem que estar colado nele, senão ele não libera. Esse cara é exigente. Vamos aproveitar que ele tá ligado ali. Aí eu tô aqui, ó. Só ligar um negócio aqui, pessoal. Ah, agora sim. Ajudar ele, né? Ajudar ele e eu, né? Deixa eu ver. 24 minutos. Deixa eu acelerar aqui. O vídeo já tá longo demais. Mais vídeo no final do ano é esse mesmo, pessoal. É longo! E aqui você tem que ter mais cuidado ainda. Liberou? Liberou não. Mais perto. Liberou não, filho. Tô quase na traseira do cara ali. Ele não libera a mangueira, filho. Ah, liberou. Nossa senhora, filho. Tá vendo no road aqui aqueles pontinhos aqui, ó? Ixi, agora vai ser difícil. Eu não sei se o mouse está sendo gravado. Na asa da esquerda ali, você tá vendo a luzinha verde piscando? Vamos centralizar ali. A sonda vai sair dali. Não esquece não, você tem um avião bem maior à sua direita aqui, viu? Se você não quiser ir para o cemitério e levar alguém junto, eu já estou vendo a sonda. Não sei como isso é possível, mas eu estou vendo. A iluminação do DCS é foda, viu? Tem hora que você não acredita nela de jeito nenhum, filho. Bora lá. Vamos ver se a gente enche o tanque. Eu tenho de colocar 11.700 libras. Vocês já estão vendo a sonda aí? Impossível, né, pessoal? Bora lá. Ele autorizou. Vamos esquecer o rádio agora. Nos concentrar na mangueira ali agora. Mão na manete aí, porque vão precisar. Vai para frente, vai para trás, conecta, desconecta. Aquelas canseiras de sempre, pessoal. Mais para a esquerda. Mais para a esquerda. Olha, ele não tá falando nada hoje não, ele tá quietinho, velho. Mais pra esquerda. É, foi só eu falar, filho. Mais pra esquerda.
Vai, Fê. Eu queria saber da onde sai aquela luz que tá, aquela luz toda que tá ali na sonda, Fê. Será que a sonda aqui é de LED? Será que a sonda tem uns filetes de LED ali, pessoal? Olha lá, eu queria saber da onde sai a luz dela ali, velho. No F18? Opa, bate não. Pera aí, pessoal, deixa eu conectar isso aqui. Geralmente eu não consigo fazer isso e conversando fiado. Pera aí. Mais para a esquerda. Passou. Cinco mil libras. Bora lá. É, de noite é o terror mesmo, pessoal. Esquenta não. Deixa eu dar uma trimada aqui. Mais para a esquerda. Alô? Dá uma força aí, pessoal. Peguei, peguei, peguei. Ih, vai saltar, vai saltar, vai saltar, vai saltar. Soltou. Você viu? Opa! Opa! Calma aí, peão. Calma aí, fi. Senão arranca a cauda da aeronave ali, fi. Quase que acontece um acidente aéreo aqui, fi. Jesus do céu. Tá, respira fundo aí, bora de novo. Nossa senhora, filho. Essas operações é assim mesmo, pessoal. É pra isso que a gente treina, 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 treina. No caso nosso aqui simula, né? Quem treina é piloto, né? Mais para a esquerda. Mais para a esquerda. Um pouquinho para cima, mais para a esquerda. Um pouquinho para cima, mais para a esquerda. Passou. Pegou, fi. Beleza, pessoal. Deixa eu tentar ficar com a boca fechada aqui. Aquela hora quase arrancou a asa ali, filho. Deixa eu dar uma trimada aqui. Tem que colocar 11.700 libras, pessoal. Onze mil e setecentas libras. Opa! Foi numa dessas que eu desconectei aquela hora, fi. Ficou dançando que nem prostituta na esquina, fi. Fica estável, fica estável.
Mantenha o alinhamento. A mão na manete fica de olho assim, né? Ponto de referência. Não deixa sacudir muito para os lados, porque senão a mangueira vai saltar mesmo. Tá acabando, pessoal, tá acabando. Tá acabando nada, tem 9 mil litros ainda. Demorei demais e o tanque ficou vazio, filho. Dez mil. É, um olho lá e o outro ali embaixo, filho. Deixa eu dar uma trimadinha aqui. Mais pra direita, senão desconecta. Beleza, encheu, encheu. Vai desconectar. Pegou aí, pessoal? Pega. Obrigado, amigão. Beleza. Vamos voltar para casa. Eu vou dormir, né? Vocês não sei não. Eu vou dormir. Bora lá. Fim do vídeo, pessoal. Reabastecimento concluído. E infelizmente o vídeo acabou ficando grande de novo, filho. Eu tô olhando aqui, deu mais de 30 minutos. É, não é fácil não. Não é fácil. Deixa eu descer um pouco aqui. DCS World AV8B na de ataque fazendo lançamento de armamento e reabastecimento aéreo noturno. Como vocês viram ali, nem todo dia é dia do dia do caçador, não. Pra esquerda, filho. Para a direita. Pera aí, pessoal. Só centralizar aqui para terminar o vídeo. Que eu vou gravar. Eu vou salvar esse take aqui. Beleza. Rumo de casa, como diz o outro. Só ligar o piloto automático aqui. Beleza. Deixa eu ver lá fora. Pronto. Reabastecimento aéreo e ainda joguei duas bombinhas. Final de ano é assim mesmo, pessoal. O vídeo tem que ser longo. Vocês têm mais tempo para ficar na frente do vídeo. DCS World AV8B na de ataque. Não esquece de dar o joinha. Não esqueça de compartilhar o vídeo, pessoal. E sempre confere a sua inscrição no canal. Lembre-se bem, YouTube não notifica ninguém, não. E se o canal não dá dinheiro para eles, aí que tchau, parceiro. Se vira. Valeu, fui!